Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês, pessoal? Olha aí, ó. É um Honda Fit 1.5 2008. O carro é de um cliente nosso, né? Ele já é nosso cliente há um bom tempo. Ele tinha um Celtinha, agora tá com esse carro aqui. Trouxe pra gente fazer uma revisão pós-compra, né? Já ligamos aqui o osciloscópio. Vamos fazer aqui uma análise. Vamos ver aqui ignição, bobina na vela, secundário. Vamos estar verificando aí, pessoal, beleza? Já dei uma olhada aqui no filtro. O filtro tá bem sujo. Pastilha de freio já chegou no osso também, pessoal. Olha lá. Olha aí. Tá bem gasta, né? Aqui, ó. A pastilha de freio já deu o que tinha de dar. Olha aí, turma. A ponta secundária está aí na bobina do primeiro cilindro. Vamos ver. Olha aí, ó. 28 kV. Vamos verificar aqui o segundo cilindro. Olha aí, segundo cilindro. 28 kV também, pessoal. Terceiro cilindro. Olha aí, pessoal. Terceiro cilindro. Também 28 kV. Vamos passar para o quarto cilindro. Quarto cilindro, ali, ó. Olha aí, tá até passando de 28, ó. Tá dando pico de aproximadamente 30 kV. Beleza? Vela com desgaste, né? Dá nisso aí mesmo. Ok? É isso aí. Olha aí, turma, o Honda Fit já está aqui sem o coletor. Já foi substituído as velas. Olha aí, essas são as velas deles, ó. As velas estão aqui bem, desgaste bem acentuado. O coletor tá aqui. Os bicos já estão aqui na máquina. Agora eu vou tirar aqui. Isso aqui cria um carvão aqui, ó. Olha aí, pô. Tem que limpar isso aqui, ó. Deixa eu ir aqui num lugar mais claro. Limpar isso aqui. Olha aí, turma. Olha aí como tá limpinha. Isso aqui tava tudo carbonizado, né? Beleza? Olha aí, turma. Os bicos já estão montados aqui, ó. Flauta já no local. Tudo certinho, já tudo limpinho, ok? Continuar com a montagem aí, já era. Beleza, pessoal? Olha aí, pessoal, carro funcionando redondinho, sem falhas, sem trepidações no motor, tudo certinho aqui, ó. Estamos com esse Siena
1.4 2011. Esse carro chegou com um barulho aqui na suspensão, mas já descobrimos onde que era o barulho, pessoal. Também a luz de injeção acesa. Olha aí, ó, filtro de ar muito sujo. Isso gera um consumo elevado de combustível, né? Olha aí, isso aí precisa trocar. A luz da injeção também está acesa. Vamos verificar velas e cabos. Corpo de borboleta provavelmente está sujo. Vamos estar verificando tudo isso aí, pessoal, para o cliente, ok? Vamos ver agora. Vamos lá na montagem do kit dos amortecedores, que é lá que está o BO. Esse carro chegou com um barulho aqui. É um Tec-Tec, pessoal. Parece um cão chupando manga. Ninguém encontra. Já passou em algumas oficinas aí, condenaram até a caixa de direção, tá? Parece um cão chupando manga, pessoal. Esse barulho dessa suspensão. Isso é muito comum, tá? Em Palio, Siena. Já peguei várias vezes isso aí, ok? O Thiago já tá montando aqui, ó. O kit. Vai montar dos dois amortecedores. Trocou o rolamento também. Porque aqui é o seguinte, pessoal. Esse carro, o batente dele estraga, tá? Ele abre uma folga. Ele abre uma folga aqui, ó. Então a haste do amortecedor fica correndo aqui dentro do batente. E esse batente, ele sobe. Quando você passa em uma lombada, ele sobe pegando aqui em cima, ó. Tá? Ele pega bem nessa parte aqui, ó. Então ele dá um tec-tec, tá? Fica tec-tec quando passa principalmente uma lombada, uma depressão, buracos, né? E o cliente já tinha passado em outras oficinas e trocaram terminal, direção, trocaram um monte de coisas e por último condenaram a caixa de direção. Mas a caixa de direção, quando chegou aqui eu olhei, não tinha nenhuma folga, pessoal. Tava tudo justo e o problema era só esse aqui, ó. Aí troca o kit, tá? O amortecedor dele tá bom, não tem nenhum problema. É um amortecedor Caiaba, ok? E o carro vai ficar chique no último. Olha aí, pessoal. Temos aqui essa Palio Weekend 1.8 2007. O carro estava aquecendo, tinha alguns vazamentos aqui. Foram substituídas algumas mangueiras. Essa aqui, essa mangueira aqui foi substituída, ó. Essa outra também, as duas mangueiras do ar quente, ela estava trincada aqui. Essa vazava aqui também. A mangueira inferior do radiador também foi trocada. Foi trocada correia dentada da marca Contitec ou Continental. O tensor foi trocado também. Bomba d'água da Nakata e válvula termostática Waller. Agora o carro tá perfeito, pessoal. Não tá mais aquecendo, né? Superaquecendo como antes. O eletroventilador ligava já logo em seguida já entrava a segunda velocidade e não desligava, tá? Agora tá perfeito. A válvula termostática estava travada, fechada. Olha aí como que estava. O eletroventilador acabou de entrar em funcionamento. Olha aí, turma, uma Zafira Elite 2.0 automática 2005. Estamos aqui trocando o radiador que está furado
trocando correia dentada, já desmontei aqui, trocar válvula termostática, cano d'água, já chegou para nós aqui, ó. Chegou para nós também o kit de correia. Estamos aí fazendo a desmontagem. Tem um vazamento aqui na junta da tampa de válvulas. É isso aí.